Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje é de comprinhas. E aquela comprinha que todo mundo adora achar. Promoção, liquidação. Eu fui lá na Renner, gente, e tinha muita coisa em promoção. E eu gastei 100 reais. E depois que eu comprei as coisinhas, eu fiquei analisando. O que a gente faz com 100 reais hoje em dia, gente? O dinheiro tá tão desvalorizado, porque tá tudo tão caro, que a gente fica tão feliz quando a gente faz uma mega compra, minha sacola tá cheia, com 100 reais. Porque se eu fosse na Renner com 100 reais e as coisas não tivessem em promoção, eu acho que eu conseguiria pegar o quê? Duas peças infantis? Uma adulta e uma meia? Não sei. Enfim, as roupas andam muito caras. Claro que tem lojas mais populares, as coisas são mais baratas, mas também tem aquela coisa custo-benefício, né? Custo-qualidade. A gente tem que avaliar se o valor, a qualidade valem a pena. E as coisas na Renner estão caras. Mas, na promoção, a gente saiu com a sacola cheinha de coisas para as crianças. Mas eu não consegui comprar para todos eles. E eu fui lá na Renner não com a intenção de comprar. Eu fui para pagar o meu cartão. E aí eu vi algumas coisinhas em promoção e acabei aproveitando a oportunidade. Então eu não vou mostrar pra eles, né, porque eu vou deixar guardado. E quando eu for numa outra Renner Oral, as outras coisas de promoção, eu vou tentar procurar para o outro fim. Mas eu vou mostrar pra vocês o que, que eu consegui pegar. Bom, então vamos lá. Gente, olha só. A Alice gosta muito da Ladybug. E essa blusinha aqui é super, super básica. Mas ela saiu por R$9,90. Olha isso, gente. Não sei se vai ficar bem o foco ali pra vocês verem, mas é R$9,90. Então, assim, lá na Renner tinha promoção de roupas de verão e de inverno. Como nós estamos no verão, as crianças não estão precisando de nada, é óbvio que eu fui olhar as coisas de inverno já pensando na próxima estação. Então, eu peguei roupas de inverno. Então é uma camisetinha básica, ó, com a estampa da Ladybug, uma malha de algodão gostosinha, tamanho 4, R$9,90. Aí eu achei também essa aqui caiu a etiqueta, mas ela também foi R$9,90. Essa aqui é da Elsa, eu não sei se é Elsa ou Elsa. Ó, e essa aqui, ela é mais uma batinha, ó, reparem que ela tem um detalhezinho aqui, ó, que fica mais soltinho, também tamanho 4, atrás não tem estampa, R$9,90. E essas blusinhas, o preço antigo delas, vamos até tirar aqui pra ver, essa da Ladybug, vamos ver quanto que ela era antes, R$29,90, gente, pensa, olha que linda essa aqui também R$9,90. E essa aqui já tem um estilinho mais pra sair, ó, ela tem um tecidinho diferente, olha que graça. E vamos ver quanto que ela era antes da promoção. Essa aqui é tamanho 6, tá, gente? Essa aqui era R$45,90, gente. R$45,90 e eu peguei R$9,90. Bom, pra continuar, eu encontrei um pijaminha, daqueles bem grossinho, pra Alice também. Esse pijaminha tamanho 6, ele é tipo um moletom, ele é flaneladinho por dentro. Olha que gracinha. Peraí, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ele é, tem assim, um moletomzinho. A calça, deixa eu soltar aqui. A calça é bem gostosinha, olha só. E ele foi R$19,90, gente. Essa etiqueta tá meio caindo. Vamos ver quanto que era antes. Vamos ver se eu vou conseguir achar o valor dele aqui. Ai, gente, não tem o valor dele aqui. Mas eu acredito que devia ser uns R$69,90, que é mais ou menos o valor R$69,90, R$79,90 dos pijamas da Renner. Assim, sem desenho, né? Que quando tem o personagem é mais caro. Então eu paguei R$19,90 por um pijama de moletomzinho, com essa calça bem gostosinha. Gente, muito, muito, muito barato. Bom, aí passei pra
ala dos meninos. E lá nos meninos eu não achei tanta opção no tamanho dos meus meninos. Tinha muita opção de tamanho de menino pequenininho, né? Tamanho 2, 4 e 6. Só que os meus meninos usam 8 e 10. E aí não tinha tantas opções. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu encontrei. Aí eu peguei duas coisas pro Natan que eu encontrei, que eu achei que tava um preço legal. E aí faltou, como eu disse pra um dos filhos, faltou pro Enzo. E aí eu vou tentar voltar numa outra Renner pra ver o que tem de liquidação lá, ver se eu acho alguma coisa pro Enzo. Então olha só, eu peguei essa aqui pro Natan, eu achei super fofo. É uma malha mais grossinha. Então é uma camisetinha, ó, de homizinho. E essa aqui foi R$19,90. Tinha as camisetas de R$9,90 também, tá? Mas eram personagens que nem o Enzo nem o Natan gostam. Tipo Mickey, tinha carros. Esses personagens os meninos não gostam mais. Então por isso que eu não peguei pra eles. Tá, vamos ver quanto que era essa camisetinha aqui. Ai, gente, tá um calorão. Eu tô suando. Basta, a etiqueta tá tão colada que não vai dar pra ver quanto que era o valor antes. R$45,90, gente. Essa blusinha aqui era R$45,90 e eu paguei R$19,90. Aí eu achei um moletom, ó. Moletom do Hulk. Moletom simplesinho, escrito Hulk. R$19,90 também. Tem várias etiquetas aqui. E ele era R$59,90. Tamanho 10. O Enzo ama o Hulk, né? Mas só tinha esse aqui, tamanho 10. Tinha o tamanho 10 e o tamanho 14. Aí não deu pra trazer, ia ficar muito grande pro Enzo. Aí, por fim, eu achei essas meinhas fofinhas aqui, ó. Olha só. Aí essa foi a única coisa que eu comprei pra mim. Eu adoro meia, gente. Aí R$9,90 eu comprei esse conjuntinho de meias pra mim, cinzinha, com verdinho e rosinha. Olha que cor delicadinha. R$9,90. Então, gente, essa foi a minha comprinha. Deixa eu pegar ela aqui pra vocês verem de novo. Os meus R$100 super bem investidos numa promoçãozinha. Uma pena que eu não consegui encontrar pra um filho, mas mamãe vai numa outra Renner procurar mais promoções e ver se encontra coisinhas assim legais com preço super bacana pro próximo inverno, né? Como eu disse, pro verão não precisamos de nada, então já vamos pensar na próxima promoção, já economizando, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado das coisinhas que eu mostrei pra vocês. Um super beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!